Olá, meus queridos, eu sou o Hades e estamos de volta para mais um vídeo. Hoje iremos falar da tal das notinhas de usuários no Metacritic. Aquela galera que pega, né, os próprios consumidores e jogadores e avaliam o jogo lá no Metacritic. Vale lembrar que notas de usuário nem sempre reflete 100% da qualidade do jogo. Às vezes é uma forma de protesto, às vezes é realmente porque a fanbase não curtiu aquele jogo, e por aí vai. Mas eu acho interessante ver como foi a recepção da galera com alguns jogos aí em 2020, algumas que eu nem concordo tanto, mas eu acho interessante ver. Então vamos falar aqui das notas mais baixas feitas por usuários, jogos mais hateados aí pelos usuários no Metacritic. Só antes de começar o vídeo falando que não vou colocar Cyberpunk nessa lista, porque todo mundo já sabe que recebeu nota baixa, todo mundo sabe dos problemas, e não vou ficar falando mais do mesmo aqui, só tô mencionando logo aqui, porque eu sei que vai ter comentários falando de Cyberpunk, mas é isso, você já sabe dos problemas de Cyberpunk, eu não vou ficar repetindo todo o vídeo de jogo ruim. Então deixa seu like, se inscreve no canal, muita gente que assiste muitos vídeos aqui do canal e não se inscreve, se inscreve aí pra ajudar nós, é muito rápido, pega o banquinho, senta aqui, fica confortável e vambora. Vamos começar com dois jogos clássicos. Eu coloquei os dois juntos porque são pertencentes à EA e são jogos de esporte. FIFA 21 e Madden NFL. Dois jogos de esporte aí e que é sempre os mesmos problemas. É um jogo que tem muita gente comprando, mas quando você vê, os usuários estão sempre reclamando. FIFA 21 com 0.8 de nota dos fãs de Metacritic. E aquela reclamação de sempre. É um jogo que se inova quase nada. Eles melhoram basicamente o design dos jogadores, que atualizam pro ano, e o jogo é o mesmo, sabe? Um Ctrl-C, Ctrl-V. Em Madden NFL é pior ainda, né? É muito mais nítido isso pros jogadores, quase você não vê mudanças. Tanto que ele recebeu 0.2 de análise dos usuários no Metacritic. Muito bem pra ele aprender, mas acho que não muda tanto no bolso dela. Muita gente compra isso aqui, ainda mais nos Estados Unidos, que é um jogo mega popular. Mas o Madden NFL conseguiu entrar no recorde aí, porque ele é o jogo com a nota mais baixa de todos os tempos dos usuários no Metacritic. 0.2, cara, é insano. Tipo, ninguém gostou disso aqui. E muita gente reclama do Madden NFL pelo mesmo motivo de FIFA. Por isso que eu coloquei os dois juntos, porque também é o mesmo jogo. O pessoal fala, cara, se você tem o NFL 20, não compra isso aqui. É idêntico, é igual. Até os bugs que tinham no 20 não foram corrigidos no 21. Eles persistem lá, você vê muita gente reclamar disso. Então é um jogo Ctrl-C, Ctrl-V com um nomezinho novo pra fazer a galera gastar dinheiro em jogo full price, o que é um absurdo por si só. Temos aqui talvez um que já tá um pouquinho manjado também. Eu até pensei em não colocar ele, mas ele tem uma das notas mais baixas aí de todos os tempos, inclusive. Warcraft 3 Reforged com 0.6 de análise dos usuários Metacritic. E Warcraft 3 Reforged, ele recebeu essa nota tão baixa, não apenas por ele ter sido um Reforged, um remaster zoado, cheio de mentiras da própria Blizzard, colocando uma cutscene nova e removendo, mostrando que ia mudar muita coisa, e no final era um jogo que não tinha mudanças o suficiente para ser considerado um jogo novo, ser pago, mas como também isso afetou quem jogava o jogo base, o jogo antigo, né? Porque eles foram forçados a fazer update no launcher lá, por mais que eles jogassem a versão com gráficos antigos, eles mesclaram tudo ali no jogo só, então tiveram grandes problemas ali de internet, de conexão, e que a galera que nem comprou isso aqui teve problemas. Então não só mexeu com jogadores que já eram fãs e estavam esperando uma atualização nova, né, uma espécie de remaster, como também os jogadores que nem queriam comprar essa versão aí também foram prejudicados. Então isso aí mexeu com todo mundo, e acredito que isso aí também foi uma forma de protesto de quem jogava a versão básica, antiga do Warcraft, e ficou bem chateado também e recebeu esta nota maravilhosa de 0.6 aí. The Sims 4, né? A DLCzinha de Star Wars, a jornada para Batuu. Aqui temos uma jornada, uma viagem pro parque ali, mais um parque de exposição da Disney Star Wars, né? Você tinha o sabre de luz ali sendo mostrado, mas $20 por isso? É, muita gente reclamou disso aqui porque é mais um daqueles pacotes de The Sims 4 que não adiciona muita coisa. Você tem poucos ambientes para explorar ali, para entrar, a história é horrível. E as questzinhas que tem ali, as coisinhas que você pode fazer, são muito repetitivas e chatas. Então a galera reclamou que o preço não vale isso aqui. É simplesmente pra pegar dinheiro dos fãs de Star Wars, e nem os fãs de Star Wars vão gostar tanto. É, a galera queria ver, por exemplo, o próprio Sim usar a força ali, né, como interação, e não tem isso. Muita coisa que poderia ser explorada
pra fazer um pacotinho de Star Wars bem divertido aqui, completo, pra quem curte The Sims, não tinha. O máximo ali, um sabre de luz que era legal, e $20, né, não vale, né? E a galera deu nota 1 pra esse jogo na média aí, né? Mais um joguinho da EA aí fazendo história no Metacritic. Parabéns, EA! E temos aqui também COD, né? Call of Duty Black Ops Cold War, com nota de 3.0 pelos usuários também no Metacritic, né? Call of Duty é um jogo que recebe quase sempre também muito desgosto dos fãs. Eu não sei se... eu não sou um cara que acompanha muito e tal, mas sempre os fãs estão ali chateados com alguma coisa em Call of Duty. Seja pela forma que ele abordou, ou que ficou muito parecido com o antigo. Às vezes estava na época que estava mais futurista, também muita gente reclamava. E o Cold War, eu vi muitas reclamações do fato do multiplayer dele. O multiplayer dele ser muito pouco mapa, muito pouco modos de jogo. A galera reclama muito dessa questão do próprio multiplayer de Call of Duty Black Ops Cold War. Eu não sou um jogador, então eu não tenho propriedade para falar. Eu li mais as reviews de usuários, nesse caso aqui do jogo. Então... deixa aí nos comentários o porquê que a galera odeia tanto Call of Duty Black Ops. Pelo menos no Metacritic a galera reclama muito, principalmente do sistema de multiplayer dele. Nós temos também um dos remakes, ou o remake mais decepcionante desse ano, do jogo 13. Ou, xiii, deu ruim, porque esse jogo, ele... nossa senhora. O clássico já não era um jogaço, assim, mas ele era divertido, era um jogo em primeira pessoa, ali de tiro com gráficos em cartoon. E gráficos em cartoon é algo que não envelhece tão mal, e se você for ver a comparação do remake, ele tem melhorias a mais, em alguns casos, de iluminação, em outros casos ele parece que é mais feio no remake, mas mantém aquilo, né? É um gráfico mais cartunesco, então você não consegue ver grande diferença gráfica, que é geralmente a proposta de um remake, né? O gráfico é o que mais chama atenção quando a gente fala em remake. Mas não é só por isso que ele foi tão odiado e recebeu a nota de 3.1 no Metacritic, não. Isso porque, juntando com isso, o jogo ele é uma desgraceira em bug. Seja em screen tearing, que eles não otimizaram isso em alguns consoles, seja na questão de bug mesmo. O jogo é extremamente bugado, que atrapalha totalmente a experiência do jogador. Então, entre você pegar um jogo clássico que não teve grandes evoluções, teve um pouquinho mais de evolução em resolução, e você pegar um jogo remake que não muda tanto e ainda adiciona uma cacetada de bugs, pra que a galera vai pegar o remake, né? E é óbvio que a galera ficou muito decepcionada com o jogo, nota 3.1 pra ele, os fãs ficaram chateadíssimos. Já não era um jogo muito conhecido, agora vai ficar menos ainda, né? Talvez o título mais polêmico dessa lista, The Last of Us Parte 2. Ele recebeu nota de 5.7 do Metacritic, uma nota baixa de usuário, considerado que foi um dos jogos mais aclamados do ano, que foi um jogo que recebeu muitos prêmios aí, não só no The Game Awards, né, em várias outras premiações aí, ele ganhou vários prêmios, o que não é geralmente algo de se jogar fora, embora possa ser algo pessoal os prêmios dos jogos aí de ano e etc, né? Mas o The Last of Us 2, ele dividiu a galera na questão de história. Primeiro na questão toda do pessoal ficou falando da lacração, né, dos personagens novos apresentados, como também muita gente reclamou da morte ali do Joel ter sido algo meio inesperado e tal, que eu particularmente achei legal, mas muita gente criticou isso. Eu sou um cara de boa em muitos aspectos, mas quando eu vejo forçação de barra pra implementar uma agenda ou uma parte política de um autor, né, quando é forçado de barra, eu acho ruim, eu acho fraco. Eu não senti isso jogando The Last of Us particularmente. Eu não me senti em nenhum momento incomodado com nada ali em questão dessas coisas políticas que muita gente reclamou do jogo, tá? Pra mim, então foi um jogo que eu curti jogar, me diverti bastante do início ao fim com a história, mas muita gente não achou isso, tanto que muita gente foi lá e negativou o jogo, muitas vezes gente que nem sequer jogou e só repetia ali, né? Foi mais também em parte em forma de protesto mesmo, porque muita gente repetiu mais do que jogou ali o jogo para dar nota no Metacritic. Esse foi um daqueles casos, tá? Mas eu respeito se você jogou e não curtiu a história, é todo direito seu. Eu achei interessante, eu curti a história. O problema é que se eu falo que eu curti The Last of Us 2, eu passei pano. Mas se eu critico um jogo, eu sou hater, eu não sei o que eu faço, tá ligado? Mas na minha opinião eu curti, mas eu respeito quem não tenha curtido a história do jogo. Mas foi mais ou menos essa divisão de água na história, basicamente foi esse
o maior ponto aí que a galera negativou em massa no Metacritic. É o mais polêmicozinho aqui dessa lista. E, meus queridos, esse aqui é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal. Muito obrigado pela atenção de vocês. Grande beijo, grande abraço. Eu fico por aqui. Um beijo no popô. É nóis. E fui.